E a gente continua o nosso giro por Mato Grosso do Sul, mas agora vamos até Paranaíba, porque por lá 93% da população já foi recenseada, conforme o IBGE. O Alex Santos tem mais informações. E com população estimada em 42.401 pessoas pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística em 2021, Paranaíba concluiu o recenseamento de apenas 93,18% da população, equivalente a 39.510 pessoas, conforme dados do Instituto. Até o momento, não foram concluídos os 6,82% das visitas. Em 2010, quando houve o último censo, a população do município era de 40.192 habitantes e o número de domicílios era de 13.701. O IBGE divulgou o quarto balanço da coleta do Censo Demográfico 2022. Desde o início da operação, em 1º de agosto, até o dia 5 de dezembro, foram recenseadas 168.018.345 pessoas no Brasil. Até o momento, 48,4% da população recenseada eram homens e 51,6% eram mulheres. O Censo Demográfico, que é realizado pelo IBGE, não vai ser concluído neste ano. Inicialmente previsto para terminar em outubro, o censo acabou ficando para dezembro e agora vai ser estendido pelo menos até janeiro. E segundo o IBGE, a pesquisa tem enfrentado dificuldades para contratar recenseadores nos estados das regiões Sul, Sudeste e também Centro-Oeste. E outro problema enfrentado é a dificuldade em convencer a população a responder às questões.